da escola, né? Aí, não falava inglês, mas levava o berimbau, tocava o berimbau lá, e na minha cabeça, né, para esquivar de querer aprender inglês logo, falava, não, cultura brasileira, meu, tem que aprender, eles têm que falar. Cantar em português aqui, bate palma, vamos lá. Até que um dia os caras viraram para mim, um dia lá, falaram, rapaz, você viu o pessoal da Sony, do PlayStation, tava aí. Eu falei, sério? Sério, tava atrás de um cara de capoeira. Eu falei, quê? Aonde, cara?